Fala, meu povo, hoje eu tava roçando uma área aqui no meu sítio para plantar uns milho, né? Uns milho e um feijão. Aí, tá vendo essa cachoeira aí? Eu tô mostrando ela de cima para baixo. Eu vou mostrar agora o vídeo de baixo para cima. Essa cachoeira é muito alta. Ela dá mais ou menos 15 metros de altura aí. Mas é muito top. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo aí, deixa nos comentários aí, dá aquele apoio aí. Se inscreve aí no meu canal aí. Valeu, é o Misa. Eu vou mostrar isso para vocês o vídeo de baixo pra cima, que é dessa cachoeira aí. Muito top. Aí agora eu tô mostrando ela pra vocês aqui. De baixo pra cima. É muito linda essa cachoeira. Top, top, top. Beleza? Ó que coisa linda, Top né? demais, né? Viva a natureza, né?